Foi na vibração desse lugar, quando aqui deixei meu coração, me fiz digno de alcançar progresso e iluminação. Aqui dentro cuidei de cuidar do labor da minha redenção. Lá botei a mão na massa, eu sou tarefa, eu sou cristão, cantador do amor de Deus, trovador sim da minha fé. Minha enxada é meu violão, canção do bem, tarefa é. Não precisa dinheiro não, só ouvidos de me ouvir cantar. O que eu sei da New Revelação, eu canto em qualquer lugar. Encanto do bem hoje eu sou, religiosidade e fé. Devoção, voz e violão, kardecizando onde eu puder. Meu canto é de libertação, louvor é de louvar Jesus. Minha voz vem do coração, não importa o chão, eu canto, é minha luz. Tava eu no mundo, chorando as feridas, desgarrado, ovelha perdida. Encontrei a casa da luz prometida, do consolador, Senhor da vida. Tava eu no mundo, chorando as feridas, já sentindo a alma arrependida. Encontrei a casa da luz prometida, do consolador, Senhor da vida. Cantador do amor de Deus, trovador sim da minha fé. Minha enxada é meu violão, canção do bem, tarefa é. Não precisa dinheiro não, só ouvidos de me ouvir cantar. O que eu sei da New Revelação, eu canto em qualquer lugar. Encanto do bem hoje eu sou, religiosidade e fé. Devoção, voz e violão, kardecizando onde eu puder. Meu canto é de libertação, meu louvor é de louvar Jesus. Minha voz vem do coração, não importa o chão, eu canto, é minha luz. Tava eu no mundo, chorando as feridas, desgarrado, ovelha perdida. Encontrei a casa da luz prometida, do consolador, Senhor da vida. Da luz prometida, do consolador, Senhor da vida. Encontrei a casa da luz prometida, do consolador, Senhor, Senhor da vida. Boa noite, não, boa tarde. Acostumado ainda com boa noite, né? Tá vendo como é que eu não esqueci de ninguém? Até a mania do boa noite ficou. Boa tarde, queridos amigos. Que bom estar de volta. Olha, a gente, na verdade, decidiu essa semana. Porque foi essa semana, né? Não temos como mostrar o nosso estúdio, né, amor? Porque foi a falta desse estúdio que fez a gente demorar para voltar. Porque aqui a gente está morando em Águas de Lindóia, gente. Então, aqui a gente tem vizinhos idosos como nós. E
9 horas da noite ficar fazendo essa barulheira toda. Então a gente precisava de um lugar assim reservado, que pudesse abafar o som. E agora, graças a Deus, essa semana, o nosso irmão veio e preparou tudo. E a gente queria até mostrar para vocês, mas numa oportunidade próxima a gente mostra. Isso, Vasco, Sérgio e Natanael vieram aqui essa semana e deixaram o nosso estúdio em ponto de bala. E agora a gente pode voltar a se reencontrar todas as quartas-feiras. E por isso que a gente decidiu fazer esse Encanto do Bem especial, marcando a nossa volta à TV Nova Luz, aos nossos canais e ao nosso encontro fraternal, onde cantamos, aprendemos, estudamos e trocamos essas vibrações do bem. Então, mais uma vez, eu gosto de começar. Algumas coisas não mudam, né? Continuam como são, porque não tem como mudar. Então, eu gosto de começar sempre agradecendo a todos vocês que decidiram compartilhar com a gente este momento de paz, de música e de amor. Ou seja, obrigado por vocês estarem aqui compartilhando as coisas do Senhor conosco. Coração de esposa, ó. Oh, saudade. Até eu estava com saudade desse coração, viu? Oh, meu Deus. Boa tarde, gente. Sejam bem-vindos todos ao nosso velho, gostoso e maravilhoso Encanto do Bem. A nossa equipe está aqui, né? Minha equipe, né? Que se constitui em esposa. É. Ela diz que é equipe. Ela estava aqui já desde cedo, atrás das câmeras, trabalhando muito, organizando tudo, aprendendo a usar esse software, um programa isso, é um software, o que é isso? É um aplicativo, né? É, nosso diretor Cassiano, lá no Rio de Janeiro, Ricardão, nosso Ricardinho, nosso antigo diretor, nos ensinando aqui com essas coisas de internet, e a gente precisa aprender a usar, né? Então, treinamos muito. É verdade, treinamos muito para poder fazer tudo direitinho, bonito, bem feito para vocês. É, e hoje, vocês vejam, né? Eu coloquei esse álbum no ar ainda no final do ano passado, não foi, amor? Quando você colocou um pouquinho antes, né? Isso. Um pouquinho antes da gente e fazer aquele tratamento lá em Barretos, que a gente continua. A luta continua, gente. A luta continua. E um pouquinho antes a gente lançou mais um CD, que é o Cantador do Amor de Deus, que é título dessa canção, né, que eu comecei. E pela primeira vez eu resolvi assim, ah, por que não? Vou me elogiar, eu me sinto um cantador. Eu não me sinto cantor. Eu me sinto... A esposa falou que não é elogio, não, é reconhecimento. Eu me sinto, não um cantor, mas um cantador do amor de Deus, dessa doutrina de amor que tanta diferença tem feito em nossas vidas. Então, Cantador do Amor de Deus foi a canção que deu título a este álbum, o último álbum que a gente lançou. E a gente, por conta de viajar, por causa de saúde, não tivemos tempo, gente, né? De fazer um lançamento, de falar sobre esse CD, de cantar um pouco das canções para vocês conhecerem, embora esteja lá de grátis em todos os nossos canais, no meu canal de YouTube, TV Jo Além Daqui. Todas essas playlists, todos os álbuns estão lá para vocês curtirem quando quiserem. Mas a gente gosta sempre de fazer um lançamento, de falar, né, da alegria de estar lançando mais um álbum, mais sempre são sempre 12, de 12 a 14 canções. Então a gente aproveitou para, né, juntar o útil ao agradável, né? Fazer essa live especial e aproveitar para lançar oficialmente o álbum Cantador do Amor de Deus. E é, a esposa está dizendo, e é para avisar também, essa live serve para avisar que a partir de quarta-feira, todas as quartas-feiras, né?
às 21 horas, agora a gente está liberado e vamos retornar ao nosso querido e maravilhoso Encanto do Bem. Então está todo mundo convidado, aquela galera que costumava a nos acompanhar todas as quartas-feiras. É, acompanharam as reprises. Às vezes, a última agora enganou uma opção de gente, né? Pois é, não foi maldade de Cassiano, é porque ele acabou sem querer colocando uma reprise quando a gente tinha retornado da cirurgia. Então, pareceu, né, que era a nossa volta. Mas foi gostoso, foi bom. A gente bem gostou. É, foi pegadinha para uma opção de gente. Então, gente, olha, sejam todos bem-vindos, tá? E que bom esse reencontro com vocês. O Endinho Castilho, meu nome. Oh, eu sei que não é mais, né? Mas é. Porque de vez em quando a gente se encontra, ainda faz um som. Meu tecladista querido. O Endinho Castilho, obrigado, meu amigo, pela sua vibração, pela sua presença. Um beijo grande nos meninos. E Deus te abençoe. Obrigado. E espero que, né, que esse ano pinte algum motivo para a gente se encontrar aí e matar a saudade, meu amigo. Gente, a próxima canção, eu estou aqui hoje mostrando para vocês, aproveitando o ensejo, para mostrar canções do novo álbum, do último álbum lançado, que é o Cantador do Amor de Deus. Comecei com a canção que dá título ao CD, né? E eu gosto mesmo de dizer, porque, como diz esposa, é reconhecimento. Eu me sinto um cantador das coisas do Senhor, um cantador dessa doutrina dos Espíritos. Afinal, são 10 anos, né, de trabalho na música, de tarefa na música. E eu digo, foi na vibração desse lugar, da casa que eu entrei, chama-se Leôncio de Albuquerque, lá em Niterói. Então eu digo que foi na vibração desse lugar, quando aqui, ali deixei meu coração. E finalmente eu me fiz digno de alcançar progresso e iluminação. Ali dentro eu cuidei de cuidar do labor da minha própria redenção. Eu labutei, trabalhei, botei a mão na massa, peguei enxada, esfregão, vassoura, pá. Eu trabalhei em todas as frentes. Claro, tinha que recuperar o tempo perdido. Perdi tanto tempo porque eu tinha gente que me perguntava, você mora aqui? Eu falei, não moro não, mas tarefa todo dia, só não durmo porque eu tenho medo de espírito. Senão, eu dormiria. Eu labutei, eu botei a mão na massa. Eu fui tarefa, eu sou cristão. Porque eu chegava sempre em casa em estado de graça. Por realizar tarefas simples. Mas quando a gente se doa para o próximo, a tarefa simples faz toda a diferença. E aí hoje eu me sinto um cantador do amor de Deus, um trovador da minha fé. Minha enxada hoje é meu violão. E para mim, canção do bem é tarefa. E não precisa dinheiro, gente. Não precisa dinheiro para me ouvir cantar. Só ouvidos. Ouvidos de ouvir, para mim já é o suficiente. O que eu sei da nova revelação, eu canto em qualquer lugar. Em canto do bem, hoje eu sou. Também tem pelo menos um par de anos, né, amor? Que a gente faz o Encanto do Bem. Ah, verdade. Então, já tem 6 anos. Então, eu sou Encanto do Bem hoje, graças a Deus. Encanto do Bem, hoje eu sou, com religiosidade e muita fé, devoção, voz e violão, eu kardequizo, aonde eu posso. Deu brecha, eu kardequizo. Eu tento, pelo menos. O meu canto, gente, é sempre de libertação. Meu louvor é de louvar Jesus.
Minha voz vem do coração. Não importa o chão, essa é a minha luz. E eu ofereço de grátis a quem quiser. Em verdade, estava eu no mundo, afastado da casa, afastado de mim mesmo, troquei de mal com Deus. Então estava eu no mundo chorando as minhas feridas, desgarrado, ovelha perdida. Mas quando eu encontrei o Leôncio de Albuquerque, eu encontrei a minha casa, a casa da luz prometida pelo Consolador, o Senhor da vida, nosso Senhor Jesus Cristo. Estava eu no mundo chorando as feridas, mas já sentia a alma bastante arrependida de ter trocado mal com Deus, de ter me revoltado, porque não compreendia o advento da morte. Mas encontrei a casa da luz prometida e o Consolador me recebeu de braços abertos através do benfeitor Leôncio de Albuquerque. Já fazem 10 anos que eu sou tarefeiro do bem. E isso me enche de alegria. E é por isso que eu quero falar um pouquinho da música que eu vou cantar agora, que também faz parte deste novo álbum. Porque essa canção fala, o nome da canção é Nem Sempre Foi Assim. Porque nós, espíritas, hoje, é gozado, mas hoje a gente, há até quem ostente. Ah, você é o quê? Ah, eu sou espírita. Mas, gente, o que a gente não pode esquecer é que já foi muito difícil ser espírita. Eu fiz até uma cola aqui do nosso querido André Trigueiro, e eu chamo de nosso porque lá na casa a gente chama ele de nosso mesmo. Porque já fazem pelo menos 4 ou 5 anos que todo o aniversário do Leôncio está ele lá com a sua fala justa, precisa. É. 4 ou 5 anos, a esposa já está me corrigindo aqui, deve ser uns 8. E ele está sempre nos prestigiando com sua fala forte, precisa, inteligente. Então eu parafraseei ele, porque eu não estou aqui para ser inédito, eu estou aqui para ser útil. Então, repetir André Trigueiro é sempre útil. E o nome da canção é Nem Sempre Foi Assim, gente. Porque ele nos conta que em 1875, ainda no Brasil Império, hein, registrou-se naquele período os primeiros ataques ao espiritismo, com campanha no Jornal do Comércio contra a nossa fé. E dizia assim, em manchete: o espiritismo é uma epidemia mais perigosa do que a febre amarela. Em tempos do imperador, Dom Pedro II. Outros denunciavam que as práticas mediúnicas eram associadas à loucura e ao estado de demência. Imaginem vocês. A mãe de Chico Xavier, já desencarnada, pedia para ele disfarçar: Chico, finge que você não está me vendo, com medo do menino ser internado no manicômio, no hospício. Muitos médiums foram encaminhados para manicômios e hospícios no século passado e ainda neste século. Em 1904, gente, a Federação Espírita do Brasil, a FEB, foi intimada a comparecer à justiça, perante a justiça, por realizar trabalhos espirituais e prescrever a homeopatia. Vejam vocês, até hoje temos em casas espíritas um livro de presença. Quem aí já não
teve que assinar um livro de presença quando entra numa casa dos espíritos. Você sabe como é que se começou? Era, na verdade, uma exigência do Estado, né? Já estamos falando da era Vargas, era uma exigência do Estado para fichar os espíritas patrulhando seus adeptos. Coisas de ditadura mesmo, né? Em 1937, na era Vargas, a sede da Federação Espírita e seus centros afiliados foram fechados pela polícia. Intolerância contra espíritos e umbandistas. E estes últimos, os umbandistas, nunca deixaram de ser perseguidos. E o André nos diz uma coisa muito interessante. Quando chega uma manchete no jornal, televisivo ou não, não importa, dizendo: os templos espíritas foram atacados por vândalos, criminosos, seja lá o que for, tem sempre uma espírita ou uma agremiação que se sente ofendida. Não, eles não são espíritas, são candomblecistas e umbandistas. Gente, nessa hora, somos todos espíritas, não importa. Por quê? Nós temos que repudiar veementemente o desrespeito à liberdade de culto e de crença. Nós vivemos num país laico e a laicidade deste país está ameaçada. Então, neste momento, somos, sim, todos espíritas. Não vamos aqui ficar bancando de... Não, eu sou espírita kardecista, eles são outra coisa. Não, somos todos espíritas e temos, sim, que nos indignarmos todos juntos. Porque existe um congresso onde a maioria defende um país cristão. Mas, cristão se rezar, reza deles, né? Cristão se for da religião deles. Não. O país é laico. Constitucionalmente falando, o país é laico e a laicidade está sendo ameaçada. Então, nesse momento, não somos espíritas kardecistas ou umbandistas ou candomblecistas. Nesse momento, somos espíritas e temos, sim. Porque o maior problema da violência na casa dos outros, quando a gente fica quieto e só observa, é que aquela violência vai acabar batendo na nossa porta. Então, a gente tem, sim, que nesse momento tomar as dores, levantar e veementemente repudiar. E foi inspirado nesse absurdo que aconteceu essa canção. Nem sempre foi assim. Hoje dou fé que sou espírita e autoconhecendo-me com Chico Xavier vou evangelizando-me, bebendo Emmanuel e Denis, Joana, André Luiz, Bezerra e Irmão X. Temos Divaldos e Haroldos, Trigueiros operantes, Ivones e Raús, Remansos e Romances. Mas olhando para Dantes, nem sempre foi assim. Homens estreitos, versados no preconceito, perseguição, desrespeito,
ignorância e despeito. Era um Brasil desse jeito. Foi pinga-fogo, inquisitivo, trevoso, crente com medo do novo, Chico no seio do povo, mineiro do povo, medianeiro do novo. Foram estigmatizados médiuns e afins, perseguição do Estado, de falsos querubins, igrejas sectárias, gnomos de jardim, gnomos de jardim. Graças a esses pioneiros, triunfamos mais convictos, renascemos de novo, da água e do Espírito, da água e do Espírito, da água e do Espírito. Homens estreitos, versados no preconceito, perseguição, desrespeito, ignorância e despeito. Era um Brasil desse jeito. Foi pinga-fogo, inquisitivo, trevoso, crente com medo do novo, Chico no seio do povo, mineiro do povo, medianeiro do novo. Foram estigmatizados médiuns e afins, perseguição do Estado, de falsos querubins, igrejas sectárias, gnomos de jardim, gnomos de jardim. Graças a esses pioneiros, triunfamos mais convictos, renascemos de novo, da água e do Espírito, da água e do Espírito, da água e do Espírito. Oh, meu Deus. Esposa tá aqui, ó. Abre estúdio, fecha estúdio. Porque eu tento cantar baixo, gente, mas eu não consigo. Tá bom? Ah, então tá bom. Esposa disse que tá bom. É? Deve ter vizinho na janela, gente. Então, gente, hoje sim, hoje eu dou fé que sou espírita. E autoconhecendo-me com Chico Xavier, vou evangelizando-me. Claro, deixou mais de 420 obras. Uma encarnação não daria conta de lermos, de ler tudo. Mas vamos bebendo Emmanuel, Leon Denis, Joana de Ângeles, André Luiz, Bezerra de Menezes e Irmão X. Sabemos que Irmão X é Humberto de Campos, que nesses tempos tristes da canção, o Chico foi indiciado pela família. Eram momentos difíceis, e é exatamente desses tempos. E aí, para continuar servindo ao Cristo, ele deixa de usar o nome de Humberto de Campos, porque ainda tinha amores envolvidos pelos velhos mantos da ilusão, como dizia Emmanuel, né? Ou seja, encarnados, ele assina agora como Irmão X. E temos também Divaldos, vamos falar dos encarnados, né? Divaldos, Haroldos, Divaldo Franco, Haroldo Dutra Dias, André Trigueiros, Trigueiros Operantes, Raul Teixeira, Ivone, que partiu para a Pátria Maior, Ivone do Amaral Pereira, que nos deixou um livro chamado Memórias de um Suicida, além de outros muitos, cerca de 30 livros
deixou ela para nós, mas o especial, o mais importante de todos, Memórias de um Suicida, que, dito por Chico, se toda a literatura espírita desaparecesse e continuasse o livro Memórias de um Suicida, nada se perderia. Por ser tão completo esse livro. E aí vamos para a parte triste. Homens estreitos, versados no preconceito, perseguição, desrespeito, ignorância, despeito. O Brasil era assim. E a impressão que a gente tem é que essa página difícil da nossa história está sendo repaginada. Foi pinga-fogo, gente. Inquisitivo, trevoso. Crente com medo do novo. Chico, mas Chico lá, no seio do povo. Porque como Jesus, ele sabia. O Senhor, Deus, não revela aos doutos. Porque a evolução intelectual nos confunde. E muitas das vezes é entre o povo, entre as pessoas simples, é que encontramos evolução moral, de verdade. Foi por isso que Jesus saiu, depois de ter um colóquio com Anã, nas adjacências do templo, segue direto para a Galiléia buscar seus seguidores entre pescadores. O Chico, na verdade, era o medianeiro do novo, da nova doutrina, que já havia chegado com Allan Kardec, mas precisava de um missionário no Brasil para mostrar ao nosso coração que Jesus não desiste de nós. E foram estigmatizados tantos médiuns. Sofremos perseguição do Estado, dos falsos anjos, falsos querubins, das igrejas sectárias, nossa, e até de gnomo de jardim. Vocês acreditam? Era perseguição de todo lado. Até o gnomo do jardim, né? Vem cá, você é espírita, eu estou sentindo que você... Rapaz, mas até você, até o gnomo. Foi assim, gente. Graças a esses pioneiros, nós triunfamos, mas convictos. Porque a dificuldade nos traz força, convicção, vontade. Eu ainda estou procurando, lembra que eu falava lá, em Campo de Jordão? Eu ainda estou procurando a palavra fácil no Evangelho, não achei ainda. Nós renascemos de novo, porque renascer é uma lei de Deus, é uma lei do universo. Renascer de novo, e de novo, e de novo, quantas vezes forem necessárias. E da água e do espírito, hein? E quando falamos de água, falamos de quê? Do corpo. Não viemos da água? Não somos 70% ou 80% de água? Então, da água, do corpo e do espírito. Porque o que é do corpo é do corpo. O que é matéria é matéria. O que é espírito, já nos dizia o Senhor. Água de esposa. Hoje vermelha. Deixa eu botar para trás. Então, gente, é por isso que eu tive que, quando eu ouvi essa frase do nosso querido Raul Teixeira, eu falei, gente, que frase maravilhosa. Porque é espiritismo, gente.
não é para quem quer, não. Aliás, religião é para quem precisa. Eu fico pensando, gente, sem religião, sem a religião, onde eu estaria hoje? Em que furna impiedosa eu estaria hoje se não fosse esse evangelho do Cristo a me guiar? Se eu não reconhecer isso, gente, eu sou um hipócrita, porque a doutrina dos Espíritos fez toda a diferença na minha vida. Ela me mostrou a mim mesmo e me fez ver claramente o que eu precisava para me tornar um ser humano melhor, para deixar de ser o lixo humano que eu era. Então, religião não é para quem quer, é para quem precisa. Bem-aventurados aqueles que não precisam de religião para ser bons, para ser bons. É meu sonho de consumo, mas eu preciso. E graças a Deus, há muitas, todas atendendo ao perfil psicológico de cada um. E isso é misericórdia do Pai. Quando eu não me sinto bem aqui, eu já saio e fundo outra. Vou servir aos tipos psicológicos que necessitam daquele meu jeito de professar a mesma doutrina, o mesmo evangelho. Mas Deus deixa que assim aconteça, porque assim todos os seus filhos são atendidos de alguma forma. Agora, o que a gente precisa entender, gente, é que o evangelho, a doutrina espírita, a mensagem de Moisés, nada disso. A gente fica achando que Jesus é um líder religioso, que cuida só da religião. Não, ele cuida de um planeta, em todos os seus aspectos. E ele veio nos mostrar o que era preciso para a gente sair dessa roda viciosa, viciada, das encarnações, aonde vamos e viemos, e pouco progredimos. Ele se compadeceu dessa realidade e veio nos dizer, ele não inventou evangelho nenhum, ele não inventou a doutrina espírita, ele não inventou a mensagem de Moisés, ele veio nos dizer, nos trazer o caminho. Porque tudo foi criado por Deus muito antes de mim, de você e do próprio Jesus. Ele veio trazer leis criadas desde toda a eternidade, nos dizer, é assim, tem coisas que vocês não vão gostar, porque é doloroso mesmo. Mas como diz Maria de Nazaré, isto também passa. A dor física é desconfortável? É, mas passa. Agora, a dor moral, não. A dor moral permanece. E enquanto você não se renova, não importa, desse ou do outro lado, enquanto não há renovação, a dor moral persiste. Então, gente, Jesus não nos disse que seria fácil. Ele diz a Pedro, Pedro, eu vou levar você a lugares que você não quer ir. Porque vai ser doloroso. E Pedro entendeu, quando foi crucificado de ponta cabeça e maltratado ao extremo, ele compreendeu a fala do mestre, é, realmente o Senhor me trouxe aonde eu não queria vir. Mas compreendeu o quanto era necessário vencer a si mesmo para estar com o Mestre de novo. E por que seria diferente conosco? Não é mesmo? Então, gente, não é fácil.
E é por isso que eu adorei essa frase e aí nasceu a canção. Ser espírita não é para quem quer, é para quem aguenta. Porque o espiritismo não tem meias palavras. O evangelho ainda cabe muitas interpretações. A gente vê tantas igrejas discutindo e defendendo o melhor jeito, mas são tantos jeitos diferentes, né, de se professar a mesma coisa. O espiritismo não. E já no início, lá nos prolegômenos, eles avisam a Kardec: cuida com zelo deste trabalho, porque ele é nosso. Ele não é do homem. Podem queimar todos os livros, que no dia seguinte a gente reedita tudo, porque é um trabalho espiritual. O espiritismo não é a religião do futuro, mas é, no mínimo, o futuro da religião, porque ele nos traz as verdades universais. Porque nos disse o Senhor: a verdade liberta. E o Espiritismo é o Consolador, que ele nos prometeu que enviaria e que nos esclareceria tudo o que a gente ainda não tinha naquele tempo oportunidade de conhecer, porque não tínhamos ainda maturidade espiritual. Mas no momento em que alcançamos essa maturidade, ele nos presenteia com a verdade que nós podemos alcançar, com a verdade que aguentamos. Porque se nos der a verdade toda, a gente fica cego, porque muita luz cega. Ele nos dá na proporção do que a gente suporta. E vamos combinar, é bem mais do que muitos de nós está disposto a se debruçar e estudar. Porque conhecer, ler, mais ou menos, isso não te transforma num espírita. Te transforma, sim, num simpatizante. Mas o espírita, ele se aprofunda, ele estuda fundo e põe em prática. Ou, pelo menos, tenta. Como se conhece o verdadeiro espírita? Ah, eu anotei aqui para não esquecer. Reconhece-se o verdadeiro espírita pela sua transformação moral e pelos esforços que faz para domar suas próprias inclinações, suas más inclinações. Então, gente, ostentar o espiritismo por aí é bobagem. O Cristo nos pede um pouquinho mais. Nos pede estudo, aprofundamento. E o mais importante, colocar em prática em nossas vidas comuns. Obrigado, Raul Teixeira. Dedico a você, ao teu espírito generoso, esta canção. Como professar ser espírita sem estender a mão, elevar louvor ao modelo e guia sem renovação? Não é perfeição, é cair em si nessa encarnação. Se uma vida é pouco, renascer então. Se aspira a crer, o espiritismo é uma construção. Fé raciocinada, mente transformada, encarnada ou não. Que adianta ir lá, mesmo frequentar
passes ministrar sem mudar crescer. É pra lestra ao léu contemplar o céu sem olhos de ver. O espiritismo é puro, não carece adequação, emana de espíritos puros, confunde o orgulho cristão. Se não fisgou o seu bom senso, espere pela fé que pensa. Ser espírita não é pra quem quer, é pra quem aguenta. Que adianta ir lá, mesmo frequentar, passes ministrar sem mudar crescer. É palestra ao léu contemplar o céu sem olhos de ver. O espiritismo é puro, não carece adequação, emana de espíritos puros, confunde o orgulho cristão. Se não fisgou o teu bom senso, espere pela fé que pensa. Ser espírita é pra quem aguenta. Ser espírita não é pra quem quer, é pra quem aguenta. Tava. Água de esposa, gente. Para cuidar da voz, não falha. Meus queridos, a quarta canção que eu quero cantar desse CD é porque eu estava lendo O Advento do Espírito de Verdade, O Consolador Prometido, e fiquei pensando, né? Ele diz assim: os aflitos, os doentes, os necessitados são meus filhos prediletos. A verdade, gente, é que nós temos mesmo dificuldade. A gente vive num mundo tão material, tão materializado, tão perto do primitivismo, que a gente tem mesmo dificuldade de aceitar e mesmo de acreditar que alguém fora dessa dimensão nos queira tão bem, nos ame ao ponto de se sacrificar. Porque atrás do Cristo, gente, muitos outros benfeitores se sacrificam todos os dias por nós. Outro dia eu estava lendo o André Luiz, e aí tinha... Eu não lembro a história, mas eu só sei que ele tinha um prostíbulo. E naquele prostíbulo tinha... Ah, lembrei. Um tarefeiro no mundo espiritual de nosso lar, já trabalhava, já tarefava no nosso lar há 20 anos, imaginem vocês. Mas ele tinha um genro encarnado que
Para nosso entendimento, aquele corriqueiro não valia nada. Estava ainda no equívoco da vida e traía muito a filha dele, que era a esposa, né, do genro, e frequentava prostíbulos. Então ele acaba indo, chegando a esse prostíbulo, aonde se encontrava o genro dele, em se divertindo, claro. E aí, por alguma coisa que esse genro acaba falando, ele, o tarefeiro que tarefava em nosso lar já há 20 anos, perde a calma e começa a agredir o próprio genro, dando socos. Só que ele estava desencarnado e o genro estava encarnado. O soco, né, não pegava vibratoriamente, né, porque a gente sabe que o pensamento é tudo. Mas, nesse momento, nos conta André Luiz que uma senhora, dentro do prostíbulo, gente, uma senhora de semblante calmo, tranquila, chama o tarefeiro à razão: meu filho, não é assim que se faz. De que adianta agredi-lo? Ele só é um necessitado de arrimo, de socorro, de carinho, é um doente da alma. E o tarefeiro, 20 anos de tarefa, gente, se sentiu envergonhadíssimo, porque, né? E aí a gente fica pensando, né, gente? O André quis saber quem era aquela senhora. E era nada mais, nada menos do que uma benfeitora responsável por aquele lugar. Ela ficava ali dentro, suportando todas as formas de iniquidades possíveis. Então, gente, quando a gente diz que não é fácil, que o Evangelho de Jesus, para nós, traduzido através do Espiritismo, não é para qualquer um, não é para quem quer, é para quem aguenta. Vejam bem, um anjo, uma senhora, uma benfeitora, prestando serviço assistencial num prostíbulo. Faz a gente pensar no tamanho da misericórdia do Cristo, de Deus e dos muitos seguidores que vieram atrás do Cristo e que já estavam antes cuidando da nossa insensatez, das nossas torpezas, do nosso embrutecimento espiritual. Nas furnas mais infernais da terra, há anjos disfarçados aguardando a renovação daqueles espíritos temporariamente perdidos naquelas estações, naquelas instâncias espirituais trevosas. Isso faz a gente pensar que... E aí veio uma canção. Quando é que Jesus desce? Quando a gente precisa. É quando a gente mais precisa. É quando aquela instância trevosa já não aguenta mais de tanta dor. Porque, não se engane, gente, estar preso numa instância trevosa do mundo espiritual é como entrar para o tráfico no mundo. Você entra fácil, difícil é sair. Porque lá eles impedem você até de orar. Nem rezar é permitido. Porque eles sabem que o pensamento é tudo e através da prece o benfeitor te encontra. Mas é claro que os benfeitores, nem Jesus,
vão esperar você rezar, ou orar, ou fazer uma prece para te requisitar. Eles percebem quando você já está entediado do mal. E aí chega a hora de você ser resgatado. E é nesse momento que os embaixadores do Cristo, e às vezes o próprio Cristo, desce até nós. Quando a luz no breu resplandece, multidões de aflitos pedem prece, é quando Jesus desce, é quando Jesus desce. Quando um filho pródigo padece, sua impenitência reconhece, é quando Jesus desce, é quando Jesus desce. Não há alegria maior para o céu, quando esvaziadas furnas infernais, nem há uma alma arrependida que não se salve. Mesmo endurecidos, malfeitores sem luz, sentindo a presença lirial de um Jesus, negam, mas anseiam fardo leve, o seu jugo suave. Quando até o inferno emudece, treva densa desaparece, é quando Jesus desce, é quando Jesus desce. Ah, quem veio a nós pessoalmente, ressuscitou diante da gente, matou a morte ao ressurgir por nós, por todos nós. Ah, se não viesse ter com a gente, tudo estaria diferente, nem boa nova, nem ninguém por nós, ninguém por nós. Quando a escuridão arrefece, em hosana de anjos em prece, é quando Jesus desce, é quando Jesus desce. Não há alegria maior para o céu, quando esvaziadas furnas infernais, não há uma alma arrependida que não se salve. Mesmo endurecidos, malfeitores sem luz, sentindo a presença lirial de Jesus, negam, mas anseiam o fardo leve, o seu jugo suave. Quando até o inferno emudece, treva densa desaparece, é quando Jesus desce, é quando Jesus desce. Ah, quem veio a nós pessoalmente, ressuscitou diante da gente, matou a morte ao ressurgir por nós, por todos nós. Ah, se não viesse ter com a gente, tudo estaria diferente, nem boa nova, nem ninguém por nós, por todos nós. Quando a escuridão arrefece, em hosana de anjos em prece, é quando Jesus desce, é quando Jesus desce, é quando Jesus desce, é quando Jesus desce. Oh, meu Deus.
Olha, gente, eu estou com saudade, eu não sei vocês. Eu hoje nem escolhi página nenhuma, eu vou deixar ela escolher uma. Eu estou falando de esposa. Eu vou escolher o livro. É. Hoje nós vamos ler um que a gente não lê sempre. Caminho, Verdade e Vida. A gente quase não lê. Agora a gente já leu tanto esse livro, gente, que a gente fica catando página. Essa aqui já leu? Cecília, fala aí uma página. Não, não, essa já leu. Então fala outro número. Mas é bom, né? Isso é muito bom, porque é um livro sensacional. E hoje a gente vai ler Ao Acaso. Vou ligar a esposa. Boa tarde, noite. Já, amor, já é noite. Ih, já é noite. É. Opa, então agora não erro mais. Está um pôr de sol cor-de-rosa, que coisa mais linda. É mesmo? Eu fui lá fora testar para ver o som. Ai, que bom. Boa tarde, encantados, pessoas lindas que a gente estava morrendo de saudade. Pronto, falei. Vou abrir o acaso e vou ler a página logo, porque senão me distraio na fofoca. Verdade. Se vocês acharem o som dela baixo, avisem que a gente aumenta, viu? O som é uma loucura. No YouTube é uma coisa e no Facebook é outra. E ao acaso, a lição número 122, alguém acredita em acaso aqui? Sabe lá, né? É. Lição número... É o acaso entre aspas. Entre aspas. Lição número 122, com peculiar título de Frutos. Frutos. Passagem de Mateus, no capítulo 7, versículo 20. E Jesus disse assim: portanto, pelos seus frutos os conhecereis. Emmanuel vai explicar para a gente. O mundo atual, em suas elevadas características de inteligência, reclama frutos para examinar as sementes dos princípios. O cristão, em razão disso, necessita aprender com a boa árvore que recebe os elementos da providência divina por meio da seiva e converte-os em utilidades para as criaturas. Está com eco? Não. Está com sala. Convém o esforço de autoanálise, a fim de identificarmos a qualidade das próprias ações. Muitas palavras sonoras proporcionam simplesmente a impressão daquela figueira condenada. É indispensável conhecermos os frutos de nossa vida, de modo a saber se beneficiam os nossos irmãos. A vida terrestre representa oportunidade vastíssima, cheia de portas e horizontes para a eterna luz. Em seus círculos, pode o homem receber diariamente a seiva do alto, transformando-a em frutos de natureza divina. Indiscutivelmente, a atualidade reclama ensinos edificantes, mas nada compreenderá sem demonstrações práticas, mesmo porque, desde a antiguidade, considera a sabedoria que a realização mais difícil do homem na esfera carnal é viver e morrer fiel ao supremo bem. Coisa boa, né? Eu estava com saudade de vocês.
Vamos cantar orando. Conceda minha paz de um olhar, tempera minha alma com o sal do Evangelho. Me ajuda a crescer, caminhar, deixar para trás o voraz homem velho. Que ainda, Senhor, dos meus passos, o mal que eu não quero ainda faço. Contigo, Senhor, o meu jugo é mais leve. Dá-me tua mão, teu abraço. Cura minhas chagas morais, as materiais eu suporto, eu aceito. E aqueles que magoei, peço perdão, hoje em ti reconheço. O que eu não tenho, eu mereço. Ergue minha alma caída, alma te entrego, pois alma é o que sou. Alma na carne escondida, farol de minha fé, conduza-me, Jesus de Nazaré, sustenta-me, menino Deus Rabi. Acalma a tempestade, negando a ti, Senhor, andei a risco, ovelha sem noção, correndo risco, longe da luz da fé, sem rumo, sem aprisco. Salva-me, meu Salvador, das tantas tentações. Poda o joio levador e as ilusões. Ara a terra da promessa, rega-me solo fecundo. Redentor, semeador do mundo. Ontem travado infiel, buscando quimeras trilhei descaminhos. Hoje acolher solidão, os grãos da ilusão a brotar no caminho. Surtado em desalinho, tentando encontrar a saída, clamei teu nome num grito de dor, clamor de alma caída, mais solitário que Pedro, depois de negar teu amor, teu regaço. Mais surpreendido que Saulo, forçado a te ouvir às portas de Damasco. E ante o meu próprio fiasco, senti uma fé diferente. E então aprendi que há remédio na dor, para benefício da gente. Coragem pra crescer, modificar, contigo transcender, pra além da morte. Se o amor me trouxe aqui, és tu meu braço forte. Maturidade do senso moral, maioridade espiritual. Só Jesus Cristo é, por mim, por nós, fiel, real. Salva-me, meu Salvador, das tantas tentações.
poda o joio, leva a dor e as ilusões. Ara a terra da promessa, rega-me solo fecundo, redentor, semeador do mundo. Redentor, semeador do mundo. Oh, meu Deus, que assim seja, meu Pai, que assim seja, Senhor. Agora é a vez de esposa. Vou chamar ela de novo. Já até dei som para ela não reclamar. Esposa! Ai, eu não estou pronta. Eu não tenho nem roupa para isso, meu Deus. Para esse encontro com vocês. Coisa mais gostosa. Ela está igual Cid Moreira, entendeu? Terno só está só com paletó. Que tarde gostosa, que tarde linda. Teve gente que disse que tarde em São Paulo está linda, está mesmo. É. Natalice botou reparo, que está tudo diferente. Muita gente botou reparo, que está tudo diferente. Mas Natalice fez um comentário, o look hoje está diferente. Aliás, está tudo diferente. Aí alguém notou que está sem gorro e que adorou. É. Ah, porque não dá, né, gente? Tem que contar para vocês, tem um negócio de uma caloria aqui que não é mole. Me deram um remédio lá no hospital que me dá uma caloria. E eu que achava, deixa eu contar para vocês, mulheres, eu achava que essa coisa de menopausa era mito. Eu achava que era, isso é mito de mulher, a mulher fica inventando. É frescurada. Que nossa senhora. Me aplicaram uma injeção que dura 6 meses. Olha, é um calor. A última durava 3. É, mas agora durou um ano. Ah, é, durou um ano. Agora me deram uma de 6 meses, deve durar 1 ano e meio. Deve durar 2 anos. Ah, meu Deus. Olha, eu vou te falar. É um calor. Eu estou rodeado de ventilador. Mas a caloria não veio, porque você não soa. Ainda ele bem sua, que não veio, né? Ele soa de molhar a camisa e o suor escorre. Quem está perto fica com dó. Então, gente, mas deixa para lá. Então, não vale reclamar, senão tem que passar pela prova de novo, viu? É verdade. Então, seguindo a tarefa. Vamos que vamos. Isso mesmo. Presente sorridente. Isso. E a gente tem que agradecer muito por estarmos aqui hoje. Graças a Deus. A todos que contribuíram para isso, mas especialmente as vibrações de vocês, que com certeza nos carregaram, nos trazendo até aqui. É verdade, se mantiveram firmes, fiéis, né? É verdade. Obrigado, foi lindo. Gente, pelo a carinho. Gente, eu fiz a loucura, quando chegou o final de janeiro, eu resolvi que precisava vir para um lugar mais próximo do hospital. E aí achei essa cidade, que foi uma grata surpresa, né, amor? É verdade. Águas de Lindóia, uma delícia. Olha, vou contar. Carlinhos, de vez em quando, até passa mal. Sabe por causa de quê? Porque é abusado. Se joga naquela piscina, pensa que é criança de novo. É, gente. Tem um tal de balneário aqui que é uma beleza. É, eu vou contar uma coisa para vocês. A água da piscina é água mineral. Agora Natá vem nos ver. Natalícia disse que vem final de 2025. Então, gente, Natalícia veio nos ver, mas a gente estava lá naquele momento de ir para Barretos. A gente ficou desde agosto até... É verdade. Até ficar fixo em Barretos. Ficamos indo e vindo a cada 15 dias, às vezes uma semana. E Natalícia veio nesse meio tempo para visitar e ai, foi um coração partido. A gente estava muito, com muita dificuldade. E quando ela veio, estávamos lá em Barretos, onde ficamos até início de janeiro. E final de janeiro eu falei, não, agora vamos ficar mais perto. Viemos para cá e aí já viu, para remontar o estúdio aqui num outro esquema. Só com a ajuda do Vasco. É verdade. Demorou, mas chegou. Exatamente.
E a gente está nessa luta para montar isso desde o início de março. Verdade, gente. Meu carinho, minha gratidão eterna sempre ao nosso Ricardo Rodrigues, ao nosso Cassiano, lindão, paciente, ele teve uma paciência. Verdade. Fala, meu diretor. Eu perturbo ele demais, tadinho. Ô, pessoa boa. E sempre aos nossos parceiros, esses que retransmitem o sinal da TV Nova Luz, de mil formas, né? Então, todos representados aqui na figura do nosso querido Tairone, da Web Rádio ASX, de ASX Jampa. João Pessoa. Eu não vi ele por aqui ainda, mas se ele não tiver, quando ele pegar, ele vai retransmitir, porque eu conheço ele. Um beijo grande para nosso casal amado, nossa família de Niterói, mas especialmente para Maurício e Marisa, que estão aqui assistindo, coisa mais linda. Fala, Maurício! Maurício e Marisa. Avisa aí, Marisa e Barros. Que vão, estão chegando, né, amor? Nosso carinho, Maurício vai vindo. Vamos cair naquela piscina, vamos ficar murcho, hein, Maurício? Eu tô torcendo pro sol continuar. Hoje ainda teve sol aqui, viu, Maurício? E de noite comer pizza. A massa do Maurício é uma beleza. Oxi. Vou comprar logo os ingredientes para ele não ter desculpa. Maurício, vou te contar. O queijo aqui é gostoso, a mussarela aqui é gostosa. Vai dar certo. Rapaz, vai dar certo. Vai dar bom, viu? Um beijo imenso, com muito carinho, para todos vocês. Eu vou falar a todos que estão aqui, mas eu quero começar pela nossa Bené e pelo querido Deodato. Guerreira! Bené, com seus enfrentamentos, um coração sempre, sempre amoroso, ligadinho a nós. Então, ela meio que representa todos os encantados, né? É verdade. Que todos... E você não acredita, todo mundo aqui, lindos demais. Ah, coisa boa. Coisa mais gostosa. Bené, te amo. Deodato, você é um lorde. Ninguém nem imagina. Natalice e Fagundão, a gente não pôde estar junto, mas final de 2025 a piscina está te esperando. Natá, pode trazer o maiô. Vem, Natá. Ainda mais que ela vem no início, aqui tem verão. Em Campo de Jordão não tinha, não. A gente dizia que tinha, mas era conversa. Um beijo para a turma que assiste de Portugal. Dona Deolinda, Colácio. Tá vendo, Dona Deolinda? Não tá de madrugada, coisa linda. Dona Deolinda. São coisa só boa. Mais 5 horas e tá tudo bem, Dona Deolinda. E Margarida Silva. Elas assistem de Portugal. E do nosso Brasilzão, espalhado de todo lado. Começando por Benilto e Evani e o nosso Daniel. Nosso Senhor dos Buritis. Esses Oi, Evani! Esses amores da Sociedade Espírita João Nunes Maia, tão lá queridos. Lá em Teresina, gente. Piauí. Tamo pra ir lá, né, amor? A saudade é grande, né? Saudade é grande. Igual a Globo Repórter ontem foi... Ontem não, anteontem. Foi, Foi Piauí, a gente ficou encantado. Cajuína viu? Sem parar. Oxe, Carlinho ficou, eu falei, menino, nem olha. Oh, meu Deus. Sociedade João Nunes Maia, gente, eles fazem um trabalho sensacional com as crianças. E eles, quando é que a gente combinou de ir? Lá em Teresina para Jesus. Ela não disse a data, né? Disse aquele dia e não voltou mais a falar. Eu acho que eu que fiquei de dar a data, né? Eu acho que sim, eu acho que ela já tem uma data, porque ela tem, ela já conseguiu lá o teatro. Depois eu vou perguntar para ela. Vani, a gente vai, com certeza, estamos morrendo de saudade. Um beijo, querida. Um beijo para nossa Lucinha Chagas. Oi, Lu! Lúcia, sempre aqui, sempre mandando carinho, ficou toda feliz. Um beijo para nossa Ana Márcia Oliveira, do nosso Leôncio. Oh, é tudo nosso. Oi, Ana, Ana sempre nos dando essa força, esse carinho. Pro Amadinho. Deus te abençoe, minha amiga. Pro nosso Amadinho Ítalo Canazari, a família linda. Ah, grande Ítalo! Coisa gostosa. Adorava quando eu estava lá no Leôncio cantando, ele cantava todas. Cantava e quase que dançava, quase que bailava. Muito bom. Aquela emoção dele, muito gostosa. Ítalo, te amo também, tá? Saudade. Um beijo para Eníria Maria, para nossa Rai Francisco, para Enira Feula, para o casal Fraternidade de Maricá. Fred Lili! E ele não esqueceu, viu? Deixaram palavras lindas aqui. Obrigado, saudade. Fred. Obrigado, Lili. Saudade de vocês, viu? Para um coração que eu
me encantei muito, Tereza Georgeta, que tem sempre estado com a gente. É verdade. Ela, filha, enfim. Oi, Tereza. Um beijo para a nossa sempre Ana Paula Marques Fraga. Oi, Ana! Para a querida Mônica Miranda, danada, que compartilha. Gente, eu preciso dizer uma coisa para vocês. Olha, deixar um comentário no chat é legal, mas deixar um comentário lá fora, qualquer coisinha, um coração, saudades. E quando tem aqueles testemunhos, vocês não sabem, tem gente que acaba assistindo ou ouvindo uma canção por causa de um comentário emocionado de vocês. E aí eu preciso dizer uma coisa do meu coração. Em primeiro lugar, muita gratidão por quando, cada vez que vocês fazem isso. E eu tenho que dizer que compartilhar essa live, compartilhar as coisas boas da vida, é resgatar alguém, é dar a alguém a oportunidade de ver uma coisa que talvez ela não tivesse essa chance. E é contribuir, né? Contribuir para o bem do mundo, da humanidade, contribuir com o Cristo, né? É o trabalho hercúleo que ele tem para transformar esse planeta necessita da nossa ajuda. E o pouco, gente, que a gente pode dar quando é dado de coração é tudo. É tudo. Para o Cristo é muito. Lembremos que o oceano começa com uma gota, tá? É verdade. O oceano começa com uma gota. E eu lembrei disso vendo nossa Mônica Miranda, porque a Mônica Miranda, quando ela vê a live, ela compartilha até comigo, ela esquece que foi eu que publiquei. E assim, a Bené, eu nunca esqueço, Bené tortura, ela está internada, ela tortura os coleguinhas do hospital, os médicos, as enfermeiras, todo mundo acaba ouvindo um pedacinho. Enfim, então, se quem puder, quem gostar, tenha vergonha não, manda. Se a pessoa vai gostar ou não, aí é com ela. Se ela vai precisar ou não, aí é com ela. E pode ser que em algum dia ela precise e ela chegue lá. Obrigada, viu, pessoal? Um beijo para nossa Leoniva Olinto, para dona Marlene Santos, muito linda. Oi, dona Marlene! Eu nem vou dizer as palavras lindas que ela deixou aqui, coisa gostosa. Ela é sempre carinhosa demais. Sempre generosa, amorosinha, né? É. Cíntia e Cecília, Cíntia entrou, falou com dona Marlene. Oi, filha! Falou com dona, com dona Dionísia, tá animada. Oi, filha. A Nossa Senhora do Chá está aí assistindo juntinho. Com certeza, senti falta da escolha da página. Quando a gente faz culto do Evangelho no Lar, a gente faz virtualmente com a filha de Carlinhos e com a mãe dela, Cecília. E Cecília é oficialmente oficial, a nossa escolhedora de página. Tarefa oficial. É a tarefa oficial. E elas estão aqui vibrando muito para que tudo aconteça bem. Tá vendo, Cíntia? Sua vibração ajudando. Tá. Obrigado, tudo lindo, lindo. Filha. Um beijo para vocês. Tô doido pra você vir aqui dar um mergulho naquela piscina. Oh, meu Oxe. Deus. Oh, meu Deus. Vamos ter que ir lá buscar, né? Vamos ter que buscar você aí. Tá bom. Um beijo para a Divina Eterna, que assiste de Goianésia, Goiás. Ela assiste com o maridão Sindoval e com a pequena filhota, Tatiane, que só tem 8 anos, que é especial, mas é especialmente deliciosa. Ela disse que o dia inteiro Tatiane ouve as canções, ela tem um comprometimento, mas ela ouve, curte, como todas as crianças e as pessoas especiais, a sensibilidade parece que fica mais aguçada. Fica mais aguçada. E a música vai no coração e eles reagem sempre, né, amor? É verdade. A gente já viu cada coisa mais linda. Como é o nome dela? Tatiane, manda um beijo. Oi, Tati. Um beijo em forma de canção pra você, viu? Sim, ele se encolheu, ele se apagou pra habitar entre nós. Sua doce encarnação neste mundo foi sacrifício bem maior do que o que se viu. Já era o mestre da luz, o arcanjo que recebeu diretamente do Pai o comando espiritual do planeta, sarça que queima bem antes do Monte Sinai.
das ovelhas a ele confiadas. O Pai não quer que se perca ninguém. Sejam todas por amor encontradas, pacificadas e regeneradas também. Quem é Jesus? Ah, quem é Jesus? O médium de Deus, o irmão sideral, servo e Senhor, consolador dos aflitos, prova em conteste da solicitude do Pai. Quem é Jesus? Ah, quem é Jesus? O dissipador das trevas em mim, todo perdão, renovação, livre arbítrio, a luz do mundo acesa em meu coração. Meu Deus. Tatiane, sua linda, essa foi pro seu coraçãozinho, viu? Um beijo grande aqui desses vovôs. E a mãe dela, Divina Eterna, falou que você, Carlinhos, é um cantador que enche os nossos corações de amor e paz. Oh, meu Deus, obrigado pelo carinho. Coisa linda, Divina. Um beijo, viu? Deus abençoe a família, viu? Um beijo para a nossa Ivonete Valente. Ô, Ivonete! Ivonete, quem sabe estamos organizando, hein? Organizando para ir a Niterói. Ó. Saudade do agora é nosso lar de Maria de Nazaré, não é isso? De Maria de Nazaré. Meu Deus do céu, vamos cantar muito. Vamos não, que eu não canto, né? Não, vamos sim, ela canta sim. Inclusive, quando eu erro a letra, eu pego na curva da boca dela. Opa, errei. Aí. Ela está lá cantando, eu vou e pego, retomo a letra. Ah, vamos cantar Maria aí com vocês. Saudade do povo, saudade de todo mundo, Ivonete. Ivonete, dê um abraço carinhoso em todos por nós. Ivonete já apela logo, né? Ai, coração mariano. Coração mariano. É verdade. Eu adoro, ela começa, ela pensa que eu não percebo. É. Ela vai no carinho. Vai, né? Vai. Não tem jeito, é porque ela também é, né? Coração mariano demais. Amor, a gente tá, já estou eu esticando aqui a conversa, né? Lá vou eu embora. Vambora. Senão não dá tempo, o pessoal cansa e vai embora, né? Não, aí não, nem todo mundo vai receber o beijinho. Eu, Xexelentas, disse que está com saudades. O canal é Eu, Xexelentas. Ah, e ela disse que está com saudades. No nosso tempo, Xexelentas era um nome engraçado, né? Ah, é? Um beijo, querida. Um beijo para Eutália, um beijo para Graça Helena Lima, para Ana Marie Lauber, que saudade, para Eliane Quirino, de Magé, para Terezinha Ribeiro da Silva, para Márcia Rocha. Márcia Rocha disse que gostou muito daquela fala que você fez a respeito do assunto do trigueiro, do espiritismo, do espírita, né? Uhum. Toda aquela história. Muita gente gostou e se manifestou. E ela disse que a partir de hoje, ela não vai mais dizer que é espírita kardecista. Apenas espírita. Muito bom. Ó, bom, é isso, né? Mesmo. Quando somos atacados, somos todos espíritas. Todos espíritas, espiritualistas, porque na verdade Jesus não veio ensinar religião para ninguém. Não é verdade? A gente não pode perder de vista isso. Ele só ensinou amor, né? Verdade. E a gente não pode cair nessa cilada de esquecer que essa é a mensagem. Um beijo, Márcia Rocha. Fica com Jesus. Um beijo para Dona Dionísia. Ô, Dona Dionísia. Um beijo. Dona Dionísia também tricotando aqui. Para Isaías Marques e Quitéria, que assistem de Mogi das Cruzes, São Paulo. Será que Mogi das Cruzes é pertinho daqui? Acho que não sei, depois não eu vou sei, ver. Não sei, não faço ideia. Eu sei, é que tem alguém assistindo de Sorocaba. Sorocaba, estamos quase perto, duas horas e pouco, afinal de contas... Nossas distâncias mudaram todas. Ah, afinal de contas, cunhada tá por lá, né? É verdade. Tá chegando ela, tá chegando para cá, né? Gelina!
Um beijo para Maria Nazaré, para Vânia Cunha. Maurício Ravizini diz que você é trovador de Jesus. Está inspirado, Maurício, hein, Marisa? Obrigado, Raviza. Ai, meu coração, toda hora eu me pego pensando em vocês, nas coisas que eu tô organizando para nós. Maurício, você nem imagina, Maurício. né, o rapaz, é cada coisa boa, assim, que... Né? Vamos rolar depois, né? Eu vou ter que ficar na abstinência, só olhando você saborear, porque eu tô de dieta. Marise, quem não conhece Carlinhos, que compre ele. Marise deve estar rachando de rir. A gente, quando vai lá, Marise faz uma porção de pão, de bolo, tudo sem açúcar para Carlinhos. O primeiro pão diferente que entra, o primeiro bolo diferente que entra, ele ataca. Joga tudo fora. É verdade. E ela só dá risada. Um beijo para Jim e Rara, para Cláudia Márcia, Cláudia do Leôncio, Cláudia Márcia do Leôncio, que falou, Claudinha. Bora de simbiose. A simbiose foi o estudo dessa semana de ontem, de sábado. É verdade, Claudinha. Nossa, é um livro difícil, mas ontem estava bom, né? Estava gostoso. Estava animado. Um beijo para a nossa querida Vera Rodrigues, lá do Jardim Botânico. Ela disse que na última quarta-feira ela chorou baldes. É mesmo? Oh, que coisa linda. Querida. Receba nosso carinho, nosso abraço, viu, Vera? Um beijo para a Eronides Lima, para a Kátia Virgínia. Kátia Virgínia, isso mesmo. Para Maria Olívia Pias. Será que eu... Dias. Maria Olívia Dias, a pessoa escreve com pressa. Um beijo para a querida Sumida. Sumida porque a gente não tem assistido, né? Janaína Argolo. Ô, já! Que saudade. Ô, saudade, gente. Um beijo para Carlos Alberto da Costa, para Vanilda Sucena, para o Jerônimo Lima, lá de Natal. Jerônimo, a gente vai estar em Natal em junho, hein? Um beijo para você. A gente quer te ver lá no em Parnamirim, no Leão. Parnamirim, no Leão. Lar Espírita Alvorada Nova. Naquele café cultural maravilhoso, viu, Jerônimo Lima? Rapaz, é um café nordestino que é difícil, viu? Vai lá e faz que nem o pessoal fez lá em Saquarema. Lembra que apareceram com plaquinha dizendo: somos do Encanto do Bem. É verdade. Porque eu não conheço as fisionomias, né? É um café difícil, é difícil segurar a dieta com aquele café. É, não é fácil não, mas é possível. Quem está aqui também é Maísa Bezerra, de Maceió, Alagoas. Cessa Fernandes, Cessa, obrigada pelo seu carinho, por suas palavras doces, delicadas e muito generosas, viu? Um beijo para Vânia Cunha, um beijo para Cícera Barbosa, para Maria Ávila, ela deu os parabéns pelo lindo trabalho de fé que você traz para aquecer nossos corações. Obrigado, minha amiga. Um beijo, minha linda. Ela falou lindos ensinamentos em forma de canções. Coisa linda de Jesus. Um beijo para Maria Cirlete Rangel. Um beijo para Neuza Arduin. Conhece alguma Neuza Arduin? Neuzinha! Neuzinha, nossa, a gente tem uns irmãos aí de outras vidas, né? É verdade. Neuzinha, Natalícia. Um beijo com muito carinho para Elione Fátima. Elione Fátima é a nossa presidente do Grupo Espírita, onde nós estaremos em maio, nos primeiros dias de maio, lá em Cuiabá, Mato Grosso. Meu Deus! Estaremos lá com muito carinho, né? E ela diz que você é um semeador de luz, tarefeiro de Jesus. Oh, meu Deus, que coisa boa. Responsabilidade, hein? Será que... vamos estar lá no... Ela organizou em três casas. Coisa, né? Mais linda. E eu dou trabalho para ela, você sabe que eu torturo as pessoas, né, amor? E ela nos autorizou a fazer em uma das casas. Até gostaria que ela nos dissesse, em uma das casas a gente quer fazer
É, ela autorizou. Ela nos autorizou a fazer a Memórias de um Suicida. Isso mesmo. Ela já disse, né, até onde que ela gostaria que fizesse. Que então está ótimo. Porque é um trabalho lindo. Depois trabalho. Eu não contei tudo para ele, não, porque ele esquece, sabe, Elione? É porque, gente, muito mais do que... Ah, mas não resolve, o mal permanece, o mal... Mas a gente precisa fazer a nossa parte, que é o quê? Esclarecer. Você está falando sobre Memórias de um Suicida, né? Essa apresentação. Sobre essa hecatombe chamada suicídio, que tem destruído tantas famílias e levado tantas vidas. E eu acho que a gente, inclusive, faz um texto inicial, que é também do nosso André Trigueiro, e que ele diz com muita propriedade: a informação pode fazer toda a diferença. É. Eu não te contei. A gente fazendo fofoca na hora da live, né? Mas é bom. A Natalícia, lá em Miami, na verdade, quem me contou foi o próprio Fagundes. Ele foi convidado a fazer palestra lá na casa dele, que eles frequentam lá em Miami. Uhum. E ele fez justamente Memórias de um Suicídio. Não, ele falou sobre suicídio e utilizou o texto de Trigueiro, do livro Viver é a Melhor Opção, e cantou e tocou sua música Viver é a Melhor Opção. Imagina, Fagundes, muito lindo. Grande Fagundão, esse menino não é mole. Só que a gente bom. Que sabe. Que bom saber que você está por aí divulgando canções do bem. É verdade. E de forma tão útil, né? De forma muito útil. Obrigado, meu amigo. Beijo de novo para vocês. E agora um beijo para a Gelza, para a Jocelita Alcântara. Nossa, Jô! Coisa linda! Jocelita Alcântara, adoro esse nome. Devia ser Jocelinda Alcântara. Desculpa, tá, Jô? E aí, minha amiga? E olha, ela falou aqui tão bonitinho, ela disse: casal maravilhoso, ele cantador do bem, ela inspiração. Obrigado, Jô. Deus te abençoe, minha filha e minha amiga. Fique bem, viu? Fique muito bem, garota. Um beijo para... Espera aí que eu começo a escrever e aí eu vou puxando seta sobre as falas que eu vou vendo a pessoa, fica uma coisa, né? Um beijo para Luceni Bittencourt e um beijo para Elizabeth Ludovico, de Feira de Santana, Bahia. Ela disse que até colocou despertador para não perder nenhum segundo da live de hoje. Obrigado, Elisa. E disse que assistiu todas as reprises, na expectativa de que fosse ao vivo em algum dia. Ah, Elizabeth Ludovico, que linda. Obrigada pelo seu carinho, viu, querida? E achou alguma novidade nelas? Que a gente sempre acha, né? As lives de Carlinhos é igual ler livro. Um beijo para Sônia Maria Estevão, para Cacau Pires, que está aqui. Oi, Maria Cláudia. Para Maria Queiroz, que mandou um cheiro. Obrigado, querida. Um outro para você. Um beijo para Lourdes Nunes, de Vassouras, Rio de Janeiro. Para Gislaine da Luz, para nossa Maria Ávila. Um beijo para Luiz Fernando Rosa. Para Neuma Guimarães, que é de Natal, Rio Grande do Norte, e que diz que é fã de todas as suas canções. Obrigada, querida. Um beijo para Mara Silva, para Vera Lisboa, que disse, muitos disseram isso: bom ver você, Carlinhos Conceição, no domingo. Gostoso, né? E a Leopoldina Santos, que falou, tudo diferente. Você está sem a boneta. Estou disfarçado. Hoje eu estou disfarçado. Um beijo para Wagner Assis, assistindo aqui conosco. Um beijo para Luciana Marques, de Jesus. Um beijo para Maria Fátima Godoy Perini. Eu não escrevi Perini, mas é que eu lembro. Olha que fofo. Então tá, amor. Canta uma canção. Existe num abraço, não sei que de cura, que ainda desconhecemos. Eu já vi curar inveja, dissipar o ódio, inibir veneno. Um abraço nos renova,
e a gente renovado enfrenta qualquer barra. Baixa as defesas. Quebra as amarras. Viu? Ela me ajuda. Se ela não cantar, eu erro. Um abraço com certeza põe até a tristeza em outro patamar e desperta sutilezas que o riso fácil não pode acessar. Sugere fazer amigos porque a dor castiga, ela é da vida e vem. Então me abraça, se entregue também. Rejuvenesce, revitaliza, inusitado, quebra o gelo, reumaniza. Abraço estreito de irmão, de coração para coração. Abraço raro de perdão, devolve o chão. E médicos até receitam, aceitam seu poder de cura, até mesmo quando a dor se faz inevitável. Sou eu que escolho se eu vou sofrer ou não. Há os que jogam fora murmurando, e há os que não. Rejuvenesce, revitaliza, inusitado, quebra o gelo, reumaniza. Abraço estreito de irmão, de coração para coração. Abraço raro de perdão, devolve o chão. Oh, yeah. Essa música é linda. Alguém falou de gratidão aqui. Você sabe que o povo gosta de gratidão. Ah, né? Sim. Porque Natalícia, não sei como ela enxergou que está escrito gratidão na sua camisa. Olhos de Natalícia faz curva. Eita! Natalícia, disse, disse que nada mais adequado para a tarde de hoje do que essa camisa. Ah, que bom. Oh, meu Deus. Beijo para Maria Socorro Bernardino. Ela que disse, ser espírita não é para quem quer, é para quem aguenta. E deveria ser cantada em todas as aberturas dos trabalhos na Casa Espírita. Já pensou, Socorro? Meu Deus. É um pensamento. Um beijo para Ana Maria Cândido. Um beijo para Inês Timóteo de Sorocaba. Ah, um beijo para Fábio Pinotti, que... eles estão em Campos do Jordão, assistindo aqui no Face. Ah, coisa boa. Fala, Pinotíssimo. E já que estamos mandando um beijo para Pinote, ela não deve estar assistindo, porque ela está dodói, também não te contei isso. Dona Célia. Dona Célia. Nossa parentada. A nossa parenta. Nossa parenta aqui de... a nossa parenta. De Águas de Lindóia. Gente, a única parenta que a gente já tem aqui em Água de Lindóia. Não, nós temos mais dois, né? Ah, temos o Roberto agora, né? Não, então nós temos mais três. Nós temos Luizinho e Pati, ah, Dona Célia, Luizinho, e Roberto. É verdade, é. São... É que Dona Célia é a sogra da minha irmã, a mãe do Fábio. E ela é uma delícia. Ela vem tomar café com a gente ama, delira, conversa, dá risada. Muito gostoso. Mas ela tá dodói. Tá com uma gripe forte. Um beijo pra... Inês Timóteo, já falei para Inês Timóteo, um beijo para você de Sorocaba, tá? É que a minha irmã também tá meio morando em Sorocaba. Um beijo para Silvia Brocchieri, que tá assistindo, mas não falou nada até agora que eu tenho. Os Brocchieri estão aí, não falaram nada, é isso. Não, pode ser que tenha feito um comentário depois que... Porque quando eu começo a ler, acabou, não vejo mais então o chat. Então vamos mudar a pergunta. Tem Brocchieri na linha? Será? Será? Tinha? Agora não sei. Porque o Facebook é fofoqueiro e me conta. Um beijo para Carmen Cesário. Um beijo para a Mauri. A Mauri entrou atrasada. Não tem problema não, Mauri. Nossa. Depois você vê do início. Ah, mas deu tempo de ouvir a sua canção, Mauri? Será?
Da Gurinha cantei para você. Eu não consigo pensar em você quando eu canto essa música. Já tava. Um beijo para Coco de Games. Disse que ama as suas canções. E o nome do canal é engraçado, né? Mas deve ser um canal de trabalho. E ele falou assim: obrigada, Carlinhos e a esposa. Aí riu e falou: posso chamar assim, esposa, né? Pode, menino, você sabe que em evento eu até esqueço meu nome. Maria Ávila disse que a página não foi ao acaso. Lição 122, frutos, beneficiando irmãos. É sobre o trabalho que vocês dois realizam. Eu não realizo, eu só bato palma e peço bis. Em silêncio, um momento, este canto vim de ouvir. É Jesus que docemente vem chamar-nos, vim de todos a seguir. Jesus está passando por aqui. Jesus está passando por aqui. Quando ele passa, tudo se transforma. A tristeza vai e a alegria vem. Quando ele passa, tudo se transforma. Alegria vem pra você e para mim. Jesus está passando por aqui. Jesus está passando por aqui. Quando ele passa, tudo se transforma. A tristeza vai e alegria vem. Quando ele passa, tudo se transforma. Alegria vem pra você e para mim. Coisa boa a presença do Senhor, né? É. Logo emociona, né? Beijos para Jussi Torres. Para Laís Vieira, diz que aprende muito com as letras das suas canções. Que bom. Para nossa Alaí Rosário, um beijo. Diz que é muito bom te ouvir novamente. Para Fátima Búfalo. Para Antônio Magalhães, para Jefferson Maia, para Vânia Cunha, para Assis Augusto, que assiste de Jaconé, Saquarema. Beijo, querido. Beijo para Avani Barbosa, que assiste de Xangrande, Pernambuco. Coisa linda. Alô, Xangrande. Beijo para Rosângela Lira, para Zenilda Ângela, estava com saudade de dizer seu nome. Um beijo, querida. Um beijo para Ana Maria Santos, para Helena Padilha, para Carminda Patrícia, para Rosane Cruz Lira, para Josenile e Evelyn. Oi, Evelyn. Um beijo para nossa Enira Feula, para Marlene Tabanês, para Jane Mara, para Regina Mota. Beijos para Isildinha Cabral, para Francisca Goretti. Um beijo para Isaías Marques, para Sueli Azevedo, para Kátia Silene, que disse que você é especial. Obrigado, Kátia. Um beijo para Cristina França. Oi, Cris! Um beijo para Cris 8270, que disse que está gostando de você. Obrigado, gostando querida. Que gosta muito de você. Muito linda. Coisa boa. Um beijo para a querida Fernanda Jans, para Serena Zilves,
para Laerte Batista, para Vânia Cunha, de São Paulo, que foi quem disse, tarde linda em São Paulo, para Terezinha Ribeiro, um beijo para Eluenir Alves, Neuzinha Arduim, obrigada Neuzinha, você é linda, um beijo para Vanilda Sucena, um beijo para Ana Fábia, Fabinha Aquino. Fabinha Aquino. Agora, cheiro nos pequenos. É, um beijo para minha Ana Vitória e para o pequeno Levadinho. Ítalo. Ítalo. Um beijo para Sandra Rosa, que também disse que bom estar com vocês novamente. Para Val Quinteiro, que delícia. A Eliane disse que eu sou linda. Que também quer conhecer Águas de Lindóia. Venha, garota, que é uma delícia. Você vai gostar. Você não me viu ainda, você só imagina. Um beijo para Edna Guimarães. Ana Fábia está emocionada. Um beijo para Cristiane Ramos Almeida, lá de Belfor Roxo. Um beijo para Peter Aguiar. Que saudade, garoto. Beijo, que bom você aqui, hein? Um beijo para Irene Azambuia. Olá, los extrañaba mucho. Que lindo verlos. Abraço de Uruguai. Irene Azambuia. Voltamos, estamos aqui. Carlinhos está de volta. Um beijo para Sônia Maria Inácio Gregório. Abraço fraterno direto de Niterói. Ah, que linda. Olha, Cessa Fernandes disse que a dona Áurea, mãezinha dela, estava perguntando cadê a gente, que ela colocou as reprises para ela escutar, que você alivia nas horas difíceis. Beijo nos corações. Obrigada, querida, pelo seu carinho, viu? E um beijo, viu, dona Áurea? No seu coração. Um beijo para nossa querida, ó, Ruta 42. Ai, que me fugiu o nome dela. Amiga de Nata. Ai, fugiu o nome dela. É Rutinha. Rita. Ritinha. Carlinhos é bom disso. Ritinha, um beijo, querida. Lá de Miami. Ai, que maravilha ver vocês. Quase perdeu. Ó, Ritinha, quarta-feira a gente está de volta. 9 horas da noite, tá? É nosso mesmo bate-horário. No mesmo bate-canal. É no mesmo bate-canal. Só não é no mesmo bate-local. Só não é no mesmo bate-local. O bate-local agora é Águas de Lindóia. Águas de Lindóia. Mas o bate-local é YouTube ou Facebook. É verdade. Um beijo para Érica Leandro. Um beijo para Zilá Renzi. Um beijo para Lázara Elídia, para Ceci Ribeiro, para Talhaço Facas Artesanais. Ah, desculpa, Divina, é porque na outra fala, no outro texto, sai. A Tatiane tem 38 anos, com mentalidade de 2. Então, 8 está uma boa média. Um beijo, Tatiane, de novo. Não importa a idade, nós somos espíritos e não somos eternos. Mentira, nós somos imortais. Vocês sabem que nós não somos eternos, não. Nós somos imortais, né? Então, verdade, tá. Eterno só o Pai. Só o Pai. Só o Pai. Eu, de vez em quando, eu escorrego nessa. Mas um beijo para Ana Lúcia, de Salvador, Bahia. Um beijo para Amarildo Oliveira. Val Quinteiro disse que o Leão que nos aguarde. Que ela vai lá dessa vez e que ela vai levar um bolo de buraco para Carlinhos. Ah, meu marido. Val, você trata de... Ó, vai ser na primeira semana de junho. Pronto, falei. Tô leve agora. Um beijo para Isaías Marques, para Marinalva Melo, direto da Penha. Amarildo disse que ama suas canções. Obrigado, Amarildo. Que sempre escuta nas caminhadas. Ele está falando de Águas de Lindóia? Sim, Águas de Lindóia, São Paulo.
Um beijo para Renato Garcia, que chegou atrasado. Renato Garcia. Renato, meu parceiro, né? Então, você chegou e Carlinhos, eu falei Renato Garcia, Carlinhos estava lá viajando. Você sabe como é que é, né? É, acabamos de gravar uma canção junto. Ele me enviou uma canção muito bonita. E está no YouTube, viu, exatamente, gente? Exatamente, está no YouTube, uma canção nova chamada Gratidão, Senhor. Uma canção lindíssima. E ele canta comigo. Está cantando a canção comigo. E ele canta lindamente. Verdade. Porque Teresina de Jesus, eu sempre que escuto a voz dele, é muito presente, é muito linda. É muito presente, é ele que canta lá. Ele tem um timbre bem delicado, especial. Beijo, viu, querido? Irene Zambuja disse, se algum dia vierem a Montevideo, Uruguai, mi casa está a sus órdenes. Seria um placer que ilumine mi hogar com sua presença. Coisa linda! Irene, um beijo para você. Graças, Irene. A minha filha esteve no Uruguai, lembra? Ela ficou apaixonada, ela adora o Uruguai. Um beijo, quem sabe, né? A Cris 827 diz, Carlinhos, você disse que era uma pedra bruta. Nunca foi você, sempre você foi uma pedra preciosa. Só precisava lapidar. E só gostei precisava... dessa. E só precisava dos cuidados dessa outra... Ah, essa outra pedra que sou eu. Eu não leio essas coisas. Ô, menina, matou a charada. Ai, isso que mesmo. Bom, obrigado pelo carinho, mas é por aí mesmo. É, todos nós somos, né, fagulhas divinas. Só precisamos fazer o nosso trabalho. Moniquinha Miranda está aqui. Um beijo para Silvia Machado Nogueira. Um beijo para Ivilson Caires. Diz que não conhecia Carlinhos. Recentemente ouviu a música Santa Casa Santa no Grupo Espírita. Baixou ela e outras. E gosta muito das músicas, principalmente Santa Casa Santa. Espiritualidade, o filho de 4 anos sempre pede para ele colocar, para ele ouvir. Ivilson, ó, tá tudo no YouTube, gratuitamente, todos os 10, 12, sei lá quantos álbuns. Ah, já tá na casa dos 20 já. Isso mesmo. Moniquinha Miranda, já mandei beijo para você, não vou mandar de novo não, tá? Um beijo para Lucas Barbosa, disse que adora nós, o casal Lucas e Luara, de Contagem, Minas Gerais. Um beijo para vocês, viu? Beijo para Rodrigo Laranjeira. Milagre é o pão, é fecundação, é concepção, é mulher dar à luz. Milagre é você, milagre sou eu, milagre é viver, disse o Mestre Jesus, impulso amoroso da criação. Nascer o primeiro direito. Não esperem por milagres do céu, porque o milagre está feito. Big Ben, quem é quem que espalhou milimetricamente no céu toda a luz que reluz, e as muitas moradas que disse Jesus. Big Ben, quem é quem que espalhou milimetricamente no céu toda a luz que reluz, e as muitas moradas que disse Jesus. Milagre é brotar providência e solicitude. Milagre já é, tenha fé. Não podia faltar. Não podia faltar a Mauri,
que trouxe uma de suas pérolas. Esses poucos momentos aqui, irmanados no bem, somos isoladamente pontinhos de luz, mas unindo nossas vibrações, nos transformamos em forte fonte de luz a combater as sombras. Nossa, coisa boa, meu Deus. Bem lembrado, garoto. Tô dizendo, depois ele diz que não tem pérolas. Tem sim. A luz do mundo sustenta-me. Ando tão necessitando de... Será o fim da jornada. Já vejo a curva da vida, as cãs da terceira idade, o ocaso do sol da lida. Vai longe a mocidade, minha alma ainda perdida. Mesmo a despeito de mim, Senhor, não deixe que eu te abandone mais. Não mais renegue teu nome no breu da hora escura, antes que o câncer do orgulho infecte o céu de minha alma. Inspira-me uma prece, basta um minuto em tua calma. Jesus, meu Senhor, divino pastor, que sonho de amor, breu assustador, pode ser a vida. Jesus, meu Senhor, clemência e perdão. Ninguém nasce aqui sem forjar em ti, pouco a pouco, o coração. Jesus, meu Senhor. Muito linda também, né? Adivinha quem está assistindo você aqui? Quem? Hugo Lopes. Huguíssimo! Rapaz! Estávamos falando dele ontem, né? É, eu esqueci o 2 de abril, rapaz. Poxa, eu sempre lembro. Eu, na verdade, lembrei. Eu falei, vou ter, tem que ligar para o Hugo. Você sabe que eu esqueci também? É o aniversário do Gustavo, filho da minha irmã. Também esqueci. Ah, meu Deus. Eu, de manhã eu pensei, tem que ligar para o Hugo. E acabei, né? Porque ele vai e vende coisas. Mas é que esquecendo. O 2 de abril aqui para nós foi, foi acelerado. Foi. Huguinho! Feliz aniversário, meu amigo. Mas e ontem lembramos e falamos dele a beça, né? É verdade. Oxe. Hugo, um beijo, querido. Mas te ligo, ainda essa semana. Ainda hoje pode ser também. Ainda, né? Hoje. É. Pegar ele no trabalho, no trampo. Um beijo, meu amigo. Obrigado por você estar aí. Um beijo para Gilda Paulina Aleixo, linda. E para Vera Paulina Aleixo, a mana. Benilton disse, meu amigo, o Piauí te ama. Ave Maria, o coisa senhor gostoso. Dos Buritis. Esse tarefeiro não é mole. Eu nunca vi um tarefeiro realizar tanto. E é por isso que a gente gosta de ir aí trabalhar, a trabalhar para você, trabalhar para Jesus, na verdade, te ajudando a realizar tantas coisas. Deus te abençoe. Deus abençoe o casal, a família, né? Sim. Alô, Daniel! Vani! É muito bom a gente saber que caminhamos no mesmo tempo que Benilto e Evani estavam realizando obras incríveis, que só a gente testemunhando. É. E a gente no meio daquela criançada, coisa boa. Subindo pela cabeça, né? Deus me livre. Não é mole, não. Um beijo, Erli Júnior, de Petrópolis, assistindo. Um beijo, Inês Melo. Maria Socorro Bernardino disse que estava com saudade de nós também, você nem faz ideia. Neuza Maria Silva Passos, litoral de São Paulo. Beijo, querida. Beijo para Claudete Piccolomini,
Falei tudo. Piccolomini. Piccolomini. Piccolomini é uma redundância, né? Não sei, né? É. Me parece italiano, né? Então, é, sugere italiano, piccolo, de pequeno, mini, também é, é pequeno, né? Viajei aqui, viu, Claudete? Mas é bacana. É, bonito, sonoro, da música. É, parece, é. É coisa de artista, né? Piccolomini. Então, beijo pra você, viu, gata? Um beijo pra Isa Begni. Oi, família linda, nosso querido Carlinhos, esposa, viu? Esposa. Alguém colocou aqui na Sociedade Espírita Jesus de Nazaré, dizendo assim, no Facebook. Sociedade Espírita Jesus de Nazaré. Carlinhos, meu irmão, aqui em Independência, Ceará, amamos todas as suas músicas. Em especial, adivinha? Santa Casa Santa. Oh, adivinhão. Garoto, coisa essa boa. Música não tem quem não se identifique com ela, né? Trabalhou uma vez numa Santa Casa Santa, a identificação é imediata. É verdade. O Amaury está esperando você mandar um abraço para ele. Grande abraço. Já mandei em forma de canção. Você não ouviu, não, é? Ele ouviu, mas acontece que essa mensagem já está aqui faz um tempo, né? E assim... Um grande abraço, Senhor das Pérolas. A Sociedade Espírita Jesus de Nazaré diz que suas músicas são tocadas aqui no nosso programa de rádio, programa A Caminho da Luz, todos os sábados, ao meio-dia, horário de Brasília. Ah, coisa boa. Coisa linda. Obrigado por vocês ajudarem a divulgar o bem por aí. Que lindo. No canal do YouTube, nas plataformas de música, está cheio de música nova, viu, gente? Um beijo para Janaína Soares. Um beijo. A Claudete Piccolomini é de Suzano, cidade vizinha de Mogi das Cruzes. Estão ligados nesse bem comum. Que lindo. Um beijo para a Deusa Fernandes. Está acabando, amor, está acabando. Para Mário Gomes da Silva, hoje eu não vou deixar de mandar beijo para ninguém. Ana Fábia está aqui de novo. Ela, um beijo para Deuselina Marcos. Ah, que lindo. Valeu, Natalícia. Vou anotar, inclusive. Um beijo para Mário Gomes da Silva, que enviou um abraço para todos, lá da União Espírita Doutor Bezerra de Menezes, de Bangu, Rio de Janeiro. Um beijo. Fábio Pinotti ainda está aqui. Joaci Liberato. Eita, saudade, meu irmão, ele falou. Joaci de Xangrande, não? Eu acho, é. Acho que é Xangrande, isso mesmo. Ah, é o Joaci da Cavani. É, não, daquele. Como é que é o nome daquele? Da Canjica. Da Canjica. Depois a gente. Grande Joaci. É. Ô, saudade. A gente sempre lembra, vai comer uma canjica, lembra de você. Fábio Pinotti está aqui pedindo quanto à luz, ele é apaixonado por essa música. É mesmo. Pinotíssimo! Quanta luz nesse ambiente descendo sobre nós, vibrando em nossa mente. Quanta luz quando aqui cresce, como a alma cresce aos olhos de Jesus. Quanta luz hoje em oração, a voz do Mestre fala aos nossos corações. Quanta luz descendo sobre nós. Quanta luz. Quanta luz
quanta luz. Hoje em oração, a voz do Mestre fala aos nossos corações. Quanta luz descendo sobre nós. Quanta luz, quanta luz. Assim seja. Amor, eu não posso deixar, eu não posso ir embora sem dizer isso aqui, quer ver? O quê? Todos os dias ouço suas músicas, adoro, sou de Anchieta, no Espírito Santo, Silvia Machado Nogueira. Não posso ir embora sem dizer isso aqui, Marcos Tavares, boa noite, irmãos. Luana, Larissa, Melinda e Marcos estão assistindo agora. Manda um abraço para nós. Marcos, Larissa, Luana e Melinda. Meus amores, Marcos, Larissa, Luana, Melinda. Oh, memória. Deus abençoe vocês. Obrigado pelo carinho, pela vibração carinhosa de vocês. Eu costumo dizer que cada vibração conta. Então, tantas coisas vocês poderiam estar fazendo agora, mas escolheram, através do livre arbítrio, da livre vontade de ir e vir, do livre direito, né? de ir e vir, escolheram estar conosco, né? Nos oferecendo as vibrações mais carinhosas de vocês. Muito obrigado. Em nome da nossa equipe, esposa que está aqui. Eu, equipe. A gente agradece de coração. Deus abençoe vocês. Obrigado mesmo. Com muita alegria. Um beijo, não posso deixar de dar, para Valdineia Sofia da Silva Costa, dando boa tarde, gratidão por tudo, amém. Cuiabá, Mato Grosso. Atenção, Valdineia. Bom dia, estaremos aí, hein? Primeira semana de... Daqui a duas semanas, né? Primeira semana de... Praticamente, agora de maio. De maio, estaremos aí em Cuiabá, tomando aquele café cuiabano. Cuiabano. É aquele café e aquela prosa que a gente adora depois da palestra. Café sem açúcar. Sem açúcar? É, amor, sem açúcar. É, infelizmente é sem açúcar. É, amor, sem açúcar. Tá bom, mas é café. Tá bom, você pode botar adoçante. Tá bom. Melhorou. Pouco. Marcos Tavares disse que estão no Rio Grande do Norte. Marcos Tavares, estaremos no Rio Grande do Norte em junho, primeira semana de junho. Isso. Café Cultural do Leão. Isso. Parnamirim. Coisa linda. Divina Eterna disse que a casa dela está transbordando de amor e paz. Oh, que linda. Coisa boa. Obrigada, querida. Beijo para todos vocês do YouTube. Fábio Pinotti, quanta luz foi para você. Com certeza. Beijo, Iracema. Ana Fábia pede vibrações, pessoal. Vamos vibrar. Vibrações de amor e prece para Simone, uma jovem da cidade de Queimadas, na Bahia, a cidade da Ana Fábia, que desencarnou hoje no momento do parto. Meu Deus. Que a jovem Simone receba todo o amor, todo o amparo. Nosso carinho, nossa vibração. Nossa vibração, nossas flores. Neste momento estamos rogando a Jesus que através de seus embaixadores ampare e que ela seja recebida com todo carinho, com todo amor e aos pouquinhos compreendendo a necessidade de viver e de passar por esses difíceis traumas
há sempre um motivo que é de Deus. E que ela possa compreender isso na paz e no amor. E que assim ela receba o conforto dessas vibrações amorosas que todos aqui juntos enviamos para ela. Um beijo para a querida Maria de Fátima Pereira Bompê. Saudade, minha linda. Para Ederson Pereira, que falou boa campanha. Para Hélio Liro, que bom vê-lo depois de tanta luta. Ele fala de Fortaleza. Hélio Liro, a luta nunca acaba. Todos nós continuamos na luta, irmão. Um beijo para Rosineide Neri, mandando um abraço fraterno também lá de Xangrande, Pernambuco. Francisca Medeiros. Leila Mar Rezende, músicas que acalmam, traz paz para a alma. Sempre ouço, não só em casa, mas na casa espírita que frequento, em Uberaba. Deus abençoe vocês. É isso, pessoal. Eu estou repassando para ver se não deixei passar ninguém, porque em outros dias eu posso deixar passar alguém, mas hoje não posso. Claudete Piccolomini. Piccolomini é o nome do marido que se foi. Muita saudade, pede conforto. Diz que nós somos adoráveis, todos nós do encanto do bem. Claudete, receba o nosso conforto e a certeza de que as vibrações, o seu amor, ele continua recebendo e você também está recebendo. Verdade. Sempre, né? Esse é o grande conforto que a doutrina espírita traz para a gente. Saber dessa realidade, lembrar dessa realidade. Pessoal, um beijo Maria Teixeira, um beijo Virgínia Beata, saudade de você também. Beijo para Cláudio Faria de Andrade, beijo para Leilane Tavares da Silva, de Bangu. Um beijo para Ideraldo Luiz, que está assistindo. Não botou comentário, mas eu estou de olho em você, menino. Beijo, Evani. Beijo, Dona Leolinda. Um beijo para todos e para cada um. Que seja uma noite de luz abençoada. Uma semana linda. E a gente com muita alegria nesse retorno de Carlinhos Conceição. Para as quartas-feiras do Encanto do Bem. Beijo no coração de vocês. Então, meus amigos, eu desliguei porque eu estava falando com a esposa em off. Quero mandar um presente para a nossa amiga lá do outro lado do Atlântico. Não, por escrito. Mas antes de cantar essa canção, gente, eu queria dizer para vocês uma coisa. E é importante. Eu sempre dizia, né, em todas as nossas lives, e volto a dizer, as grandes catedrais não deram certo. Cumpriram seu papel social, trouxeram o cristianismo até os dias de hoje, mas se corromperam, se perderam. Jesus, quando propõe o advento do Espírito Verdade, de um novo Consolador, um outro Consolador que esclareceria tudo que ele já nos tinha dito, ele propõe também. Não, é espirro mesmo. Ele propõe também, desculpem, células pequenas, como era no cristianismo primitivo, onde as pessoas se encontravam até em catacumbas. Porque, e aí a gente às vezes fica se perguntando, por que em catacumbas? Isso acontecia muito em Roma. Por quê? Porque
diferente do que se pensa, mesmo antes de Jesus? O povo romano era bastante religioso, né? Não era evangelizado, mas era bastante religioso. Aliás, velas e outras formas de religião remontam à Roma antiga. A gente até hoje usa velas por causa de Roma, né? Então, Jesus propõe com a doutrina dos espíritos casas pequenas, aonde ainda podemos olhar um nos olhos dos outros, aonde as vibrações são mais compactas, mais fortes, mais vibrantes. Digo isso, gente, porque depois da pandemia houve uma debandada das casas espíritas, que são, na verdade, uma réplica do cristianismo em sua origem. Do cristianismo primitivo. As igrejas, em verdade, eram células pequenas onde as pessoas se reuniam para aprender sobre o Evangelho de Jesus. E eu me perdi ainda agora dizendo sobre a religiosidade dos romanos. Então, em função dessa religiosidade, eles não gostavam muito de ir a cemitérios, se afastavam muito de cemitérios, por conta dessa religiosidade, claro, equivocada, da Roma antiga. Eles não tinham ainda nem o Evangelho de Jesus. Então, era uma religiosidade equivocada, onde eles se afastavam, porque o ambiente de cemitério não era agradável. E ainda hoje é assim. Ainda hoje, muitas pessoas se afastam, não vão a enterro de amigos, não vão a enterro de parentes, porque não conseguem lidar com a ideia da morte. E era por isso que os cristãos procuravam as catacumbas, porque era uma forma de fugir da opressão do Estado. Então, hoje temos o quê? As casas espíritas. São células aonde todo um aparato de preparação é feito. Ali temos máquinas, aparelhos, toda uma sorte de benfeitores que se reúnem ali a cada reunião para atender as nossas demandas espirituais. É necessário que a gente frequente. E outro detalhe, quando frequentamos, levamos também nossas vibrações. E se vibramos do bem, cooperamos para que muitos desencarnados sejam socorridos. E isso não está acontecendo só nas células espíritas. Em todos os templos religiosos, há espíritos buscando renovação. Emmanuel nos garante que somos 22, pelo menos 22 bilhões de ovelhas, de seres humanos que pertencem à Terra. Só temos 8 bilhões encarnados. 16 bilhões povoam o mundo espiritual. E a grande maioria ainda na ignorância das realidades do espírito. Então, se vamos, se frequentamos, e ainda assim, e ainda além de frequentar, levamos nossas vibrações no bem, cooperamos com o Cristo no hercúleo trabalho de transformar a Terra em um lugar melhor. Pensemos nisso ao ouvir esta canção. Aqui, nesta casa eu me encontrei. Entrei e aqui dentro vi saída. Sim, foi nessa casa de amor que as benesses do labor cicatrizaram minhas feridas.
Depois de muitos e muitos passes, estudo e água da paciência, religar e religuei, filosofiquei, tomei ciência. Aqui, nesta casa de oração, orei, pratiquei o evangelho. É, foi nesse pouso espiritual que eu conheci a vida real. Rompi de vez com um homem velho. Depois de muitas e muitas preces, leitura e a água da fé, religar e religuei. A casa quando é santa é posto de emergência, hospital de almas, dissipadores, transcendentes traumas, frente de serviço que a todos levanta, pronto atendimento de Deus, oh, Santa Casa Santa. Eu fiz amigos do peito, pessoas com quem posso contar, atendimento fraterno, culto do evangelho no lar. Sim, nessa oficina de Jesus, chorei cantando quanta luz, com as vibrações desse lugar. Depois de muitas e muitas quedas, me fortalecendo na fé, religar e religuei. A casa quando é santa é posto de emergência, hospital de almas, dissipando dores, transcendentes traumas, frente de serviços que a todos levanta, pronto atendimento de Deus, oh, Santa Casa Santa. Por isso canto e dou graças a Deus, yeah, yeah, yeah. Secando lágrimas nos olhos meus, depois de muitas e muitas preces, palestras e a água da fé, religar e religuei. Toda casa quando é santa é posto de emergência, hospital de alma, frente de serviços que a todos levanta, pronto atendimento de Deus, Santa Casa Santa. Posto de emergência, hospital de almas, dissipando dores, transcendentes traumas, frente de serviços que a todos levanta, pronto atendimento de Deus, frente de serviços que a todos levanta, pronto atendimento de Deus, Santa Casa Santa. Oh, oh, oh. Gente, pensaram que acabou, né? Mas não acabou. Porque hoje eu estou com vontade de agradecer muito. Agradecer, enviar este pleito de gratidão a cada coração que esteve conosco hoje. E que a nossa... Oi, Bi! Esse pleito de gratidão de todos nós juntos, como disse a Mauri, seja elevado aos céus, aos pés de nosso Senhor Jesus Cristo. Agradecidos que somos, que estamos, pela oportunidade dessa doutrina de luz e pela oportunidade linda de estarmos aqui, elevando nossos corações com as coisas do Senhor. Que Ele nos abençoe. Deixa eu achar aqui.
vai para todos vocês e para você também, Natá. Aí, né? Deixa eu achar aqui, gente. Achei. Para você também. Que possamos agradecer sinceramente juntos, agradecer sinceramente ao Cristo por tanto amor, por tanta benevolência, por tanta solicitude e carinho. Que Deus nos abençoe a todos. Obrigado, Senhor, pelo ar que nos dás, pelo pão que nos destes, pela roupa que nos veste, pela alegria. Obrigado, Senhor, pelo que possuímos e do que nos nutrimos, pela beleza da paisagem, por mais este dia. Pelas aves, pelas dádivas, pelos olhos que veem, pela terra, o céu, o mar, quantas belezas. Pelo horizonte iluminado, pelo sol que nos traz calor, pelo majestoso festival de cores da natureza. Obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor. Obrigado pelo imenso amor. Obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor. Obrigado pelo imenso amor. Rogo, peço pelos que perderam a visão. Deixa-me rogar, Senhor, por eles então, ao teu augusto, generoso e nobre coração. Sei que depois dessa vida, muito além da morte, voltarão a ver, com alegria e compreensão, nova vida em santa dimensão. Obrigado pelos meus ouvidos, presentes de Deus, e poder ouvir o teu nome sublime, porque posso registrar a sinfonia da vida, no trabalho da fé, na dor e na lida. Obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor. Obrigado pelo imenso amor. Obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor. Obrigado pelo imenso amor. Obrigado, Senhor, por essas santas mãos que são as minhas mãos, alavancas de amor e trabalho, de progresso e redenção. Mãos que acenam, socorrem, expressam ternura e acarinham na dor. Mãos que acolhem em nome do teu nome, com ternura e amor. Rogo pelos amputados, aleijados em expiação, pelos crimes praticados noutra encarnação, por saber que em teu reino de amor e redenção, suas dores e reveses passarão. Obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor. Obrigado pelo imenso amor. Obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor. Obrigado pelo imenso amor.
meu amor. Obrigado, Espírito Amália Rodrigues. Obrigado, Divaldo Pereira Franco, por nos proporcionarem uma poesia de gratidão tão bonita. Obrigado a todos vocês por estarem com a gente. E aguardo, deixo para vocês coração de esposa, e aguardo todos vocês quarta-feira, a partir de quarta-feira, a nossa nova temporada do nosso Encanto do Bem, todas as quartas-feiras a partir das 21 horas. Espero vocês. Fiquem com Jesus e que Ele abençoe cada família, cada lar, cada coração. E até quarta-feira, se Deus quiser. Beijo. Tchau, gente.